E no final de semana, ó, mais de 350 ciclistas participaram da terceira edição da Corrida Mountain Bike. O evento tem como objetivo principal incentivar a prática do esporte como forma de manter uma vida mais saudável. Explosivo e cheio de ação, o ciclismo garante muita emoção. E durante a terceira corrida de mountain bike de Rio Preto, as baterias foram divididas por modalidades. E a primeira a ser liberada foi dos competidores que iriam percorrer o trecho de 40 quilômetros. Logo em seguida, vieram os atletas que disputaram os 26 quilômetros. E depois foram liberados os participantes do passeio ciclístico. E dá só uma olhadinha nesses dois, o Pepper e a Rubi. Eles chamaram a atenção de todos que estavam acompanhando a prova. Faz 3 anos que a gente conseguiu essas cadeirinhas, né, que são próprias para os cãezinhos e de pequeno porte. Antes a gente levava em sacolas de mercado, né, essas sacolas recicláveis, mas era meio desconfortável. Agora com essa daqui faz 3 anos e eles se acostumaram muito de boa, é tranquilo demais. Eles adoram esse passeio. Pegou a cestinha na mão, tem que passear. A gente se diverte, faz uma atividade física que acreditamos ser muito importante. E os cachorros são um incentivo, que quando a gente vai para perto das bicicletas, eles já ficam mais animados que a gente. E enquanto os adultos faziam o percurso, a criançada não ficou parada não e aderiu aos exercícios nas camas elásticas. Eventos esportivos, de uma forma geral, trazem felicidade às pessoas, né? A prática esportiva, especialmente ao ar livre, ela faz com que as pessoas se integrem e sorriam, né, com estímulo à atividade física, tentando levar exatamente essa cultura da prática de esporte e promovendo qualidade de vida e, com isso, saúde nas pessoas. E o final da competição não poderia ter sido melhor. A emoção de Saulo Dantas contagiou o público presente. Não tem palavra para descrever isso. Estou muito feliz. Estava precisando de uma vitória. Só bati na trave, e hoje, graças a Deus, pela primeira vez, consegui essa vitória.